Ela é meu sonho de consumo. Eu quero estar com ela. Sentir o cheiro dela é demais. Ela é meu sonho de consumo. E aí, rapaziada? Tudo bem com vocês? Só na paz? Tá de boa. Então, rapaziada, nesse vídeo de hoje eu vou dar aí pra vocês os motivos pra você ter uma fã 125, certo? Uma pressão. Então, primeiro motivo, você pode zoar bastante com ela, colocando escapamento aí, estralador. A outra aí, rapaziada. Talvez você é fumante aí, tá faltando isqueiro e tal, e tá louco pra fumar seu grau. Ó, a fã 125 também serve pra outras utilidades, observe. A outra, você pode deixar ela zica pra dar os graus, rapaziada. Deixar ela pressão mesmo aí, metendo louco no grau. E morreu. E o quarto motivo, mano. Ela é muito rápida. Cola no 140. Deixa pressão. Aqui é só os fanzeiros. Tocando pressão mesmo. 140 cortando. Quinto motivo, você pode colocar uma lorona aí, pressão mesmo, aquela lorona gata, mano, aquele cabelão top aí, na garupa, ela empinar o popozão, o bombozão aí, observe, mano, pode empinar, tá ligado, sua gata aí na garupa da fã, hein, modificada, cortando.